dinheiro na internet sem investir quase nada. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Wesley Pereira, do blog saibaganhardinheiro.com. Aproveita, dê uma olhada lá, tem muitas informações super úteis para você começar seu negócio online. E aproveita também e se inscreve no nosso canal aqui para você receber as melhores dicas sobre empreendedorismo digital. Nesse vídeo nós vamos abordar algumas coisas que você pode fazer e que eu faço, que dá certo para mim, para que você consiga ganhar dinheiro na internet sem investir dinheiro, tá bom? Você vai investir tempo, mas você não vai investir dinheiro. Então nós vamos falar, eu vou falar aqui para você, coisas que realmente dá resultado para mim, tá bom? Você precisa entender o seguinte, para você trabalhar sem investir dinheiro, a melhor forma de você ganhar dinheiro é trabalhando com marketing de conteúdo, tá bom? O que é marketing de conteúdo? Marketing de conteúdo é aquela estratégia em que você dá algo de valor para sua audiência e ele retribui, às vezes, adquirindo algum curso, treinamento, alguma palestra online, até algum evento presencial que você está indicando. Mas para que isso aconteça, a pessoa ela tem que confiar no seu trabalho, ela tem que gostar do conteúdo que você dá para ela e não simplesmente você querer vender para essa pessoa. E o marketing de conteúdo, pessoal, é uma das melhores formas de você vender na internet. Por quê? Porque você cria autoridade no ramo em que você trabalha. E a partir do momento que você cria essa autoridade, as pessoas começam a te acompanhar e começam a seguir o seu trabalho e começa a ver que o que você faz dá resultado tanto para você quanto para outras pessoas, né? Então essa é a vantagem de você trabalhar com marketing de conteúdo. Você dá conteúdo para a sua audiência, conteúdo de valor realmente, tá? Esse vídeo, por exemplo, é um vídeo onde eu estou dando conteúdo para você. Ainda não, né? Vou dar ainda, vou falar de alguns pontos principais aqui para você conseguir vender online. Primeira coisa que você precisa ter em mente e uma das melhores estratégias que eu utilizo hoje para conseguir realmente ter autoridade no ramo que eu trabalho, que é nesse nicho de marketing digital, é o YouTube, gente. Então, se você deseja vender sem investir praticamente nada, crie uma conta no YouTube, começa a subir vídeos dando conteúdo para a galera, tá bom? Independente do nicho em que você atuar. Vou dar um exemplo aqui. Se você é um cara fitness, você é um cara que gosta de educação física, você é um cara que curte fazer a reeducação alimentar, você gosta dessa área, mas você não é professor, né? Você não é um professor de educação física, você não tem um diploma. Você consegue ganhar dinheiro nesse nicho de emagrecimento? Com certeza, tá? O que você pode fazer? Você pode deixar claro nos seus vídeos que você não é professor, mas que aquilo está dando certo para você, e dar conteúdo, mostrar a refeição que você está fazendo, mostrar o que você está fazendo para a galera. E no final do vídeo, de uma maneira bem sutil, você pode indicar algum produto para aquela pessoa realmente melhorar a condição física, tá bom? Isso pode acontecer em qualquer área, galera. Qualquer área mesmo, na área de saúde, na área de, um exemplo, se você pegar produtos de alimentação, né? Se você for promover produtos na área de alimentação, ou algum bolos no pote, mestre do espetinho, curso de hambúrguer gourmet. Se você pegar um canal e fazer um canal dando dicas de culinária para a galera, fazer receitas bacanas, se você gosta disso, ao final você pode indicar um produto dessa área. Mas primeiro, o que você precisa fazer? Você precisa dar conteúdo para sua audiência. As pessoas têm que se familiarizar com você. E essa é uma maneira extraordinária que dá certo. Então, utilize o YouTube para você dar esse marketing de conteúdo para as pessoas, para criar autoridade no nicho que você está trabalhando e vender, tá bom? Olha, outro ponto, marquei aqui no meu notebook para não esquecer. Outro ponto muito interessante que você precisa trabalhar, galera, é com blog, tá bom? Ah, mas eu preciso de um blog para ganhar dinheiro na internet? Gente, se for ver, se você usar só o YouTube, às vezes você ganha dinheiro. Mas eu sempre falo nos meus vídeos o seguinte, você precisa diversificar suas fontes de tráfego. Se você usar uma fonte de tráfego só, o que acontece? Às vezes aquela fonte de tráfego pode parar de dar dinheiro para você e você vai ficar na mão. Agora, se você tiver várias fontes de tráfego trazendo dinheiro para você, uma fonte para, a outra dá dinheiro, a outra para, a outra dá dinheiro. Então, você precisa diversificar. Por isso que eu vou falar três aqui nesse vídeo, tá? Em outro vídeo eu falo mais.
Então, ó, primeiro o YouTube, segundo o blog. Crie um blog e trabalhe da mesma forma que eu falei, só que com o blog. Você começa a dar dicas no seu blog, tenta posicionar seu blog, tá? Deixa ele na primeira página, na segunda página do YouTube, né? Naquele nicho que você está trabalhando. Com isso as pessoas vão te achar no Google, vão ver o seu blog, vão ver o conteúdo, vão começar a curtir o seu blog e ao fim você vai conseguir vender para essas pessoas e vai conseguir ganhar dinheiro trabalhando em casa, tá bom? Então utilize o blog da mesma forma que eu falei, que eu dei dos exemplos do YouTube, só que às vezes escrevendo. Ou se não, você pode, olha que bacana, você pode colocar os dois para trabalhar para você. Você pega os vídeos lá do YouTube e posta no teu blog. Eu faço muito isso. Se você entrar no meu blog, no saibaganhardinheiro.com, você vai ver que eu faço muito isso. Eu coloco os vídeos meu também no meu blog. Então é uma junção que dá muito certo, tá bom? Então use o blog, tá bom, gente? E o terceiro ponto, olha, que você precisa utilizar, que realmente dá um resultado muito bacana e que você vai perceber que as três coisas vão trabalhar totalmente juntas, é a lista. Crie lista, gente, tá bom? Crie lista de contatos, contrate um autoresponder, né? É, tem vários hoje no mercado aí, o Aweber, o GetResponse, o LeadLovers, né? Eu, por exemplo, estou vendo agora mesmo para trocar, eu estava utilizando o GetResponse, mas eu vou trocar para o LeadLovers porque tem mais informações em português, tá? Então eu vou começar a trabalhar com o LeadLovers agora. Eu gostei do plano dele, dá para trabalhar bastante. Então eu vou passar para isso também. É, mas é o seguinte, mude, comece a utilizar a lista, dê conteúdo nos e-mails que você mandar para as pessoas que se cadastrarem na sua lista, não queira só vender, tá? Porque quando você começar a fazer isso, eu repito, você vai criar uma audiência, as pessoas vão abrir seus e-mails e você vai conseguir vender futuramente para essas pessoas. Quando você trabalha com tráfego orgânico, os resultados eles demoram um pouco mais para vir do que quando você trabalha com tráfego pago, tá? Só que os resultados do tráfego orgânico é um resultado mais consistente. Você consegue ter resultado com tráfego orgânico por muito mais tempo do que com tráfego pago. Vou dar um exemplo, por que eu estou dizendo isso? Quando você trabalha com tráfego pago, você sobe uma campanha, por exemplo, no Facebook. Eu trabalho com tráfego pago, tá, gente? Eu tô falando isso, tá? Mas eu trabalho com tráfego pago e dá muito resultado para mim. Eu não tô dizendo que é ruim trabalhar com tráfego pago. Pelo contrário, eu diversifico minhas fontes de tráfego e o tráfego pago ele dá um resultado instantâneo. Só que se a sua campanha parar por algum motivo, ou sua conta bloquear, ou você não tá dando mais resultado, ou por algum motivo a sua conta parar, ou pronto, aquela fonte que estava te dando dinheiro, puf, acabou. Agora, o tráfego orgânico, eu tenho vídeos, por exemplo, que fazem um ano, dois anos que tem no meu canal, que às vezes ainda caem vendas de lá, né? Então, olha que bacana, o tráfego orgânico ele é mais consistente, né? Então, se você tiver várias plataformas para você, né, tudo conciliadas, você vai conseguir vender muito mais na internet e de uma maneira consistente, tá? Então aplique essas estratégias que eu coloquei para você. O curso que me orientou a fazer tudo isso foi o curso do Alex, que eu sempre falo, tá bom? Que é o FNO, Fórmula Negócio Online. Foi o curso que eu fiz que realmente eu consegui montar toda essa estratégia aprendendo. Se você não sabe, você pode adquirir o treinamento que eu adquiri e começar. Aqui embaixo tem um link na descrição. Se você já sabe fazer o que eu estou falando, não adquira curso nenhum. Vai lá e arrebenta. Faça, comece a criar sua estrutura online. E, gente, dá resultado. Garanto para você, se você começar a dar conteúdo de qualidade para a sua audiência, você vai vender, tá bom? Se você gostou desse vídeo, gostaria muito que você deixasse um like para mim, um gostei aí. Se inscreva no meu canal aqui para você receber mais orientações sobre como ganhar dinheiro na internet, como afiliado de produtos digitais. Compartilhe esse vídeo com uma pessoa que você gosta e deixe um comentário aqui embaixo, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.